gente vai fazer a raspagem de novo. Todinho aqui, chique de dar oi. Graças a Deus.
Acabou que a gente ficou aqui fazendo formas, né, gente? Ai, gente. A aula acabou. Hoje não tá sendo fácil pra as patricinhas. É isso. Vamos embora agora, que já tô cansada. E amanhã ainda tem aula. É isso, gente. Um beijo. Se inscreva pra quem não é inscrito. Deixa o like. Comenta aí se vocês gostaram do vídeo. Beijo, gente.